Estamos no ano paulino, comemorando 2000 anos do nascimento do apóstolo. Paulo foi uma das figuras que marcou de forma decisiva a história do cristianismo. O apóstolo que anunciou o evangelho em todo o mundo antigo, sem nunca vacilar perante as dificuldades, os perigos, a tortura, a prisão ou a morte. Nasceu na cidade de Tarso, na Cilícia, mas com cidadania romana. É o próprio Paulo que conta por mais de uma vez como encontrou Jesus Cristo, que se lhe atravessa no caminho precisamente quando ele atinge o auge da entrega ao seu plano de salvar. Por todos os meios de que pôde dispor, a honra de Deus que sente ameaçada pelo cristianismo nascente. Não deixa de ser importante reparar que Paulo de Tarso é o único santo do qual a liturgia romana celebra com particular solenidade e conversão. É que até no modo como o jovem fariseu adere a Jesus Cristo, encontramos um especial modelo, porque se trata de uma adesão tal que só é possível nas grandes personalidades. Paulo, que nunca foi nem será homem de meias tintas, muda apenas o ponto de referência da sua entrega. Por isso, podemos dizer que a transformação que nele se opera é ao mesmo tempo de uma profundidade extrema. Também por isso, e apesar da capacidade de afeto que detectamos aqui e acolá, a sua luta é em muitas circunstâncias uma luta solitária, todo para Deus e todo para os homens. Aos Romanos é o último escrito, saída da mão de Paulo, obra madura, amadurecida nas esperanças e nas dores. Súmula das suas cartas anteriores e de todas elas a mais extensa e completa, que bem podemos considerar o testamento espiritual do apóstolo. De fato, Paulo vive, anuncia, ensina e escreve a unidade e a liberdade de todos em Cristo, e é por esta realidade que dará a vida. Se eu falasse todas as línguas, a dos homens, a dos anjos, mas não tivesse amor, seria como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Se eu tivesse o dom da profecia, se conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se tivesse toda a fé a ponto de mover montanhas, mas não tivesse amor, nada seria. Se eu gastasse todos os meus bens no sustento dos mais pobres e até me fizesse escravo para me gloriar, mas se não tivesse amor, de nada me aproveitaria. O amor é paciente, é benfazejo, não é invejoso, não é presunçoso, não se incha de orgulho, não faz nada de vergonhoso, não é interesseiro, não se encoleriza, não se alegra com a injustiça, mas fica alegre com a verdade. Ele desculpa tudo, crê tudo, espera tudo, suporta tudo. O amor jamais acabará, as profecias desaparecerão, as línguas cessarão. A ciência desaparecerá. Com efeito, o nosso conhecimento é limitado, como também é limitado o nosso profetizar. Mas quando vier o que é perfeito, desaparecerá o que é imperfeito. Quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança. Quando me tornei adulto, rejeitei o que era próprio de criança. Agora, nós vemos no espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Agora conheço apenas em parte, mas então conhecerei plenamente como sou conhecido.